No clima da Copa do Mundo, o Tenta Aí de hoje vai tentar reproduzir um dos mais belos gols desse Mundial. Tá, a pintura foi protagonizada pelo colombiano James Rodríguez no duelo contra o Uruguai. James, que é o nosso adversário nessa tarde, né? Vamos ver na tela. Fala pessoal do Ligado no Esporte, a sexta-feira chegou, hoje é dia do quadro Tenta Aí e o desafio desta semana, mais uma vez, é inspirado na Copa do Mundo. Dá só uma olhada. O colombiano James Rodríguez é o destaque do Tenta Aí de hoje. Na disputa contra o Uruguai, ele dominou a bola com o peito e girou soltando uma bomba com o pé esquerdo. A bola tocou no travessão e balançou a rede. E nós viemos até a Escolinha Municipal aqui de Bilac, na região de Araçatuba, onde tem alunos de 7 até 16 anos. Eu estou aqui com o professor Cezinha, que treina essa molecada já há bastante tempo. Professor, o senhor viu o lance aí, é complicado, né? É muito difícil, né? O James tem uma habilidade incrível, mas também contou com muita sorte no lance. Agora, o senhor acha, pelo que o senhor conhece dos meninos aqui, será que alguém consegue repetir esse lance incrível ou não? Vai ser difícil, né? Eles vão tentar, acredito que com um pouquinho de treino consegue. Tenta aí no ar. Cainã, Neto, Marcelo e Matheus. Os quatro vão tentar reproduzir a façanha de James. O primeiro a ir pro desafio é o Cainã. Ele até que se esforçou, mas não teve sorte. Eu não tenho como girar. Na hora de dominar é mais complicado. Dominar é mais complicado. Agora, você acha que o James, ele teve sorte ou foi por habilidade mesmo? Por habilidade mesmo. Em seguida, foi a vez do Neto. A primeira tentativa até que não foi assim tão ruim. Faltou acertar a bola no travessão, mas ok, tá valendo. Por que é complicado? Qual que é a dificuldade desse lance? Ah, se conseguir matar a bola e pegar e encher nela, fica bem difícil pra acertar. Agora, no caso do James, na sua opinião, foi sorte ou pura habilidade mesmo? O cara é bom. Ah, ele joga bem, né? Aí juntou a sorte com jogar bem, fez aquilo lá. Já o Marcelo também não conseguiu tocar o travessão e mandar a bola pro gol. Ao contrário, a gorducha foi parar lá longe. Faltou pontaria, né? Com um pouco de precisão pra conseguir acertar o chute. Qual que é a dificuldade, no caso dessa jogada que a gente mostrou? Na hora de dominar, você domina, virando, né? Pegar de primeira. E o Matheus? Bom, o Matheus também não chegou nem perto do estilo James Rodríguez de fazer gol. Você acha que com mais treino dá? Dá. Agora me fala uma coisa, desse lance que a gente mostrou aí, o James, ele teve sorte, ele teve habilidade ou foi um pouco de tudo? Foi um pouco de tudo. É, ele é bom mesmo. É bom. Não deu, Diogo. O pessoal aqui tentou, mas não conseguiu. O professor Cezinha ficou só de olho, não quis saber de tentar, mas ficou observando, né, professor? Qual que é a avaliação que o senhor faz? Os meninos mandaram bem. O que faltou para eles conseguirem acertar o lance? Mandaram bem, sim. É um lance muito difícil, né? Requer muita habilidade, agilidade, né? E muita concentração. Esse foi o professor Cezinha, que ficou devendo a tentativa para a gente, né, professor? Nunca sabia de tentar. E esse foi o Tenta Aí desta semana. Diogo, a gente volta na próxima semana com mais um lance incrível dentro do Ligado no Esporte. É com você. Valeu, Lucas Carvalho. Não deu dessa vez, não é verdade? Vamos torcer para que hoje o James não faça um golaço desse contra a seleção brasileira. Muita gente ligando, Diogo, tenta aí, vocês não mostraram o lance. Deixa eu explicar para vocês. Infelizmente, nós não temos os direitos dessas imagens, então a gente não pode mostrar o lance. Mas todo mundo já conhece esse golaço. Na verdade, infelizmente, não deu certo. O pessoal não conseguiu repetir.